E aí, galera? Tranquilo? Eu vim aqui para poder explicar melhor o procedimento da compra lá dos relógios. Vou tentar ser rápido aqui, até porque já não tem muito tempo. O que acontece? Eu botei os relógios lá para vender. Estou soltando aí, à medida do tempo, os vídeos, né, dos relógios aí para vocês poderem ver. Tô vendendo bastante, graças a Deus, os relógios. Aí tô botando. Ah, Ednilson, como é que eu faço para comprar? Eu tenho a loja lá no Facebook, né? Anuncio no Marketplace e também tem uma loja, uma fanpage, né? Na fanpage é melhor para você comprar, você me achar. Ednilson Relógios. Você entra lá na fanpage. Eu vou deixar o link aqui na descrição, vocês vão conseguir achar tranquilamente. Lá está todo o catálogo. É muito mais fácil de comprar por lá, porque você entra, vai ter um botão lá, enviar mensagem. Você vai enviar mensagem, né, via Messenger, vai falar comigo diretamente, eu vou responder. Ah, eu quero comprar. Beleza, eu vou te mandar o link do Mercado Pago, já com tudo bonitinho lá. Você faz o pagamento via cartão de crédito, você pode parcelar em até 12 vezes. Ou boleto bancário. Lembrando que quando tiver você optar por pagar no boleto bancário, eu consigo te dar 10% de desconto. Não é possível fazer isso no cartão. Ednilson, mas eu não tenho conta no Mercado Pago. Como é que eu vou fazer? Não tem problema. O link que eu vou enviar para você é independente de você ter conta no Mercado Pago ou não. Porque se você vai clicar lá, enviar mensagem, ou a gente vai conversar um pouco, eu vou te mandar o link para você fazer a compra, você vê lá, verifica tudo direitinho. E você vai fazer um cadastro normal. Ah, eu quero comprar no cartão de crédito. Aí ele vai te dar lá as bandeiras que são aceitas e você faz. É um cadastro comum, como se você estivesse fazendo um cadastro numa qualquer outra loja. Varejista e online. É comum, você já deve, muito provavelmente você já deve ter até feito. E no boleto é mais fácil, né? Você clica em comprar, pagamento por boleto, imprime o boleto, paga, demora até de 1 a 2 dias úteis para o pagamento ser reconhecido lá no Mercado Pago. Assim que ele for reconhecido, né, eu vou ser avisado. Aí eu vou entrar em contato com você novamente, né? Nessa altura eu já vou estar com o seu contato, seu telefone e tal. O seu pagamento bateu aqui. Amanhã, sem falta, eu vou estar enviando o seu relógio. Aí ele vai chegar para você aí tudo certinho, com manual, garantia, tudo tranquilo aí na sua casa, sai daqui, mosquito, sem nenhum aborrecimento. Tanto no Mercado Pago, né, tanto você comprando no boleto quanto no cartão. A forma de entrega vai ser sempre a mesma. Lembrando que o frete é sempre por conta do comprador e o valor desse frete vai influenciar muito da região onde você mora. Eu vou fazer o envio sempre do Rio de Janeiro. Aí o valor desse frete vai sempre alterar. Eu vendo também pelo Instagram. Vocês podem entrar aí no meu Instagram, também tem aí na descrição o link do Instagram para que vocês entrem em contato comigo. Mesma coisa, só que no Instagram é mais rápido, mas é tudo mais objetivo. Lá no Instagram tem na bio do Instagram vai ter um link para você falar diretamente comigo via WhatsApp. É só você apertar ali, clicar ali. E você vai ser direcionado para o WhatsApp de venda aqui do canal. Você vai falar diretamente comigo e eu vou tirar todas as suas dúvidas e tal. E novamente, você querendo comprar, é o mesmo procedimento. Eu vou passar o link para você do Mercado Pago e você vai fazer a cobrança, o pagamento. Ah, Ednilson, mas eu quero pagar no boleto. Você não arruma um desconto para mim? Não arrumo. 10% de desconto porque você vai pagar no boleto. E só que você
Tem que me avisar, não, Ednilson, vou pagar no cartão de crédito, vou parcelar em tantas vezes. Tranquilo, eu vou enviar o link para você do Mercado Pago e lá vai ter a forma de pagamento, boleto ou cartão de crédito, né? Você vai parcelar da forma que você optar. Por isso que eu sempre vou deixar explicado no vídeo para que vocês leiam a descrição, entrem na fanpage, né? Curte lá. No Instagram, passa a me seguir no Instagram, que eu vou estar sempre botando as novidades lá dos modelos e os vídeos, né? Para vocês conhecerem melhor. Só que no Instagram o vídeo tem que ser mais curtinho, então tem que fazer uma coisa mais agitada. Eu vou mandar lá para você no Instagram, na fanpage, indiferente. Outro comentário aqui, teve um bonitão que me mandou um WhatsApp falando que eu tava vendendo um relógio falso e tal. Galera, o relógio não é falso. O relógio é original, com resistência à água, garantia, tudo certinho. Inclusive, eu tô aqui, ó, com a nota fiscal do fornecedor, com todos os dados. Da nota, ó. Tá tudo aqui. Então, o relógio é original, sim. Eu tenho contato com o fornecedor, ele já me certificou que se eu tiver qualquer problema com o vendedor final, eu posso entrar em contato, que eles vão me dar todo o amparo, né, todo o suporte para que eu possa suprir a necessidade do meu cliente. Mas, como é um produto original, dificilmente vai dar problema. Eu tenho vendido bastante e não tenho problema. Vocês podem me chamar no WhatsApp, né, para falar sobre venda do relógio sem compromisso. É só você clicar no link aí para falar comigo direto. Eu mando o catálogo para você também. De repente você não tem Facebook ou não tem Instagram, não sei. Eu mando o contato para você, o catálogo para você via WhatsApp sem compromisso. Você dá uma olhada lá, não tem problema nenhum. Nisso, eu posso mandar lá para você tranquilamente. Observa sempre os vídeos, né? Fica sempre de olho no, nos vídeos que eu vou conseguir mandar para você lá todas as atualizações possíveis e tal. Instagram, se for possível, você segue também. Fanpage do canal também, dá uma olhada lá. Tenta me seguir no máximo de rede possível que eu vou estar sempre divulgando os relógios lá. Lembrando, os relógios estão todos eles num preço acessível. Nenhum deles está custando. Não, nenhum dos meus relógios chega a R$ 180. Nenhum deles. Então pode confiar, pode comprar. Você vai receber tranquilamente. Se der algum problema, você vai ter o meu contato. Entre em contato comigo via WhatsApp. A gente vai tentar resolver da melhor forma possível. Mas com certeza você não vai ter problema, você vai receber a sua mercadoria em casa, sem nenhum problema, sem nenhum estresse, pode comprar sem problema. E também tem no Mercado Livre lá, né, que eu vendo, porém no Mercado Livre eu tenho que botar um pouco mais caro, né, infelizmente, porque o Mercado Livre cobra comissão e tal, para eu poder enviar com frete grátis, o Mercado Livre tem uma série de procedimentos lá, então eu tenho que botar um pouco mais caro para eu não ter prejuízo. Mas assim, você fazendo a compra direta comigo, você vai pagar somente o preço do relógio, sem adicional nenhum, fora o frete. Eu acho que era só isso. A nota fiscal já mostrei, né? Só para enfatizar mais uma vez aqui, deixa eu só dobrar aqui para não aparecer o endereço, ó. Grupo Tugear aqui, mas Tugear é uma das marcas, né, que eu vendo também, ó. Nota fiscal, tudo bonitinho. Dá uma olhada sempre na guia comunidade lá do Facebook. Eu também vou deixar, sempre que tiver alguma novidade, alguma coisa, vou dar. Do Facebook não, do YouTube e na guia comunidade. Dá sempre uma olhada lá para vocês se manterem informado
De tudo, eu sempre vou botar lá alguma coisa, algum videozinho rápido, sempre vai ser dessa forma. Beleza, galera? Quem gostou, dá um like, compartilha, comenta, pergunta, faz o que vocês quiserem aí. Valeu, galera. Fui. Vou encerrar o vídeo aqui. Valeu.